Vai. Bom, gente, eu vou fazer aqui dois takes aqui com blues de 8 compassos. O primeiro eu vou estar tocando com o pedal Joe Vintage Overdrive. Da segunda vez eu vou tocar com o Hot Rod, que é o mesmo solo. Vamos lá. A gente vai ver a diferença entre os dois.